Fala aí galera, beleza? Vamos lá, só vou mostrar pra vocês aqui a desmontagem aí que eu fiz daquele barulho que eu comentei nos vídeos anteriores. O que tava acontecendo? Tive que desmontar esse escapamento aqui. Muito simples. Era isso aqui, ó. Tá vendo? Que a solda é esse aqui, ó. É diferente dos demais, ó. Os demais é original, né? Só um pinguinho, inclusive, que tem. Enfim, esse aqui tava solto, tá? Isso aqui quebrou e tava fora. Esse aqui ficou encaixado lá dentro, ó. Num daqueles buracos ali, tá? E tirei, levei ele lá pro cara soldar. O cara me cobrou R$30 pra fazer essa solda. Achei de boa, né? Se fosse pagar aí pra outro fazer, ia cobrar uns R$300, que é o que a concessionária cobra aí. É muito simples pra tirar, tá? Tiramos a ponteira, então esse parafuso aqui fica preso aqui, tiramos ela, soltamos ali no encaixe que vem ali atrás. Então, soltamos esse, depois soltamos o encaixe aqui, ó, da sonda lambda, que é esse plugzinho, fica preso aqui. Então essa peça que vai aqui, você tem que soltar ela, no caso essa daqui, ó, contrário, né? Certo? Só soltar ela, dois parafusos, um aqui em cima e outro aqui embaixo, que é esse aqui e esse. Soltou ele, desencaixou aqui, depois você solta lá os 4 parafusos. Então esse aqui, ó, são 2 em cada saída aqui do escape, tá? E vamos efetuar também a troca dos anéis aí. Então esses anéisinhos são os anéis de vedação que vai aqui. Tem um para cada ponta, para cada ponteirinha aqui. Tá faltando um que deve ter caído por aqui. Enfim, aí vamos fazer a instalação dele aí. E é isso. E depois vamos ver se para o barulho aí que tava fazendo. Beleza? Valeu, tamo junto, abraço.